gravar o barulho lá. Gravar o barulho. 1634. Fazendo barulho. Só quando tira o pé do acelerador. Então eu vou lá gravar o barulho. Agora eu venho pra nós. Só gravar o barulho aqui. Hein? Eu vou subir aqui em cima. Vou subir aqui em cima, aí deixa eu dar uma puxada lá. Eu vou gravar aqui. Segurar bem isso aqui porque... Fazendo barulho, engatado só quando tira o pé. Acelerador. Ele revisou o câmbio, diferencial e o motor. Ó. Rapaz, mas tá uma roncadeira feia mesmo. Agora não dá pra saber se é no câmbio ou se é no diferencial. Vamos pra cá agora. Parece que é aqui, ó. Parece que é no diferencial. Ó. Vai de buiar tudo, filho. É. Hein? Eu até gravei o barulho aqui, rapaz, mas tem que vai de buiar tudo. Vai quebrar tudo. Ó, parece que é aqui. É aqui no diferencial. Tudo indica. Porque quando eu faço pra cá, o barulho menor. Quando eu gravo pra cá, aí o barulho menor. Quando vem pra cá, filho, então significa que é o diferencial. Aí nem pode esgotar o óleo e ver se tem fadiga, né? É. Agora é o seguinte, eu tenho que explicar pro senhor. Eu tenho que resolver aquele trem daquele lugar. Ah, então eu cheguei primeiro que ele. Não, aquele lá é um serviço que eu tinha feito. Eu fiz aquele serviço. Eu vim aquele trem todinho. Aí, agora que ele bate de caixa, tá vazando um ar. Eu vou trocar o retentorzinho lá rapidinho. Não, dá pra ir. Aí eu vou desmontando lá. O problema é no diferencial mesmo. Ele revisou ele tem pouco tempo. É o pãozão para alugar aqui, ó. Agora
eu vou. O câmbio ficou vazando, aquele câmbio. E eu revisei que estava escapando a primeira, do 2040. Na hora que bate caixa para caixa pesada, ele vaza um ar, um suspiro. Então o problema é no retentorzinho lá da traseira, o pequenininho. Só que eu... Ah, o avião, ó. Tá vendo? Diferencial mesmo. Tira o pé, já teve até bom eu tá aqui de a pé e ele passar. Ali vai ter que abrir o diferencial. Só que eu tô achando que eu vou ter que tirar aquela seletora do GP. Vai ser retentor engraçado, novinho. Marca de peça ruim. Aí você montei certinho, sem problema nenhum. Ó, cuidado com a seletora. Retentorzinho novinho. E agora ficou vazando. Aí, nem é falar. Agora vou fazer o que? Tô achando que eu vou ter que tirar a seletora, tô achando. O retentor parece que não sai, né? Porque tenho. Tem que tirar o GP. Arrancar ele lá rapidinho. Ainda bem que eu arranco aquele GP rápido. Tiro lá, tiro o cardan. Eu vou olhar lá pra ver. Mas eu tô achando que não. Tem que arrancar o GP mesmo. Só concluir aqui pra nós já partir pro abraço aqui. Pessoal, nós tiramos então o diferencial que tava fazendo barulho, só que percebemos que não tem nada quebrado. Acabamos de tirar agora aqui, ó. Tiramos aqui a trava, tirou de lá, de cá, tirou. Carrei aqui, tirei. Tá um pouquinho colado aqui, mas saiu. Só que o que nós alegava, o que o motorista também, o dono do caminhão alegava, acertou. É isso aqui mesmo, ó. Quer ver, ó? Rapaz, mas tá numa forga aqui, ó. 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 Vendo aqui assim, ó, tá vendo? Tá vendo o tamanho da folga? Vou segurar aqui pra você ver, ó. Inclusive, ó. Tá vendo? Você está dando pra você ver aí, ó. Então a folga tá grande demais pra lá e pra cá, ó. Ó. Então fogo rodou, essa porca rodou, ó. Essa porca girou, distorcendo, pulou a trava. Então se vocês for ver aí, vocês vão uma trava boa, troca a trava. Você entendeu? Põe a cola Loctite na rosca aqui. Vê se essa porca não tá folgada aqui, mas parece que não tá não, porque nós já olhou aqui, ó. Ó, tá durinho, ó, ó, vendo? Durinho, ó. Ó, tá durinho, ó. Entendeu? Então não pulou a rosca não, ele desenroscou. Pulou, foi na trava aí, ó. Você entendeu? Mas nós tá alegando o seguinte. Nós tá alegando que essa luva aqui, ó, ela folgou, essa porca aqui folgou. Aí ficou vibrando aqui. E aí rodou aqui, ó. Você entendeu? Porque folgou essa porca aqui, ó. E a luva folgou, ficou sacudindo, ó. Ficou vibrando. Vibrando. Aí foi, pulou essa rosca aqui, ó. Pulou não. Desenroscou, pulou a trava aí, que nem você está vendo. Então foi só isso. Mas aqui não, aqui tá tudo novinho. Você vê, ó. Trem mais lindo, ó. E roda numa macieza danada. Então agora só nós ver isso aqui, trocar essa luva. E aí, então tá resolvido o problema, hein? Agora nós vamos resolver o problema dele aqui. Vou dar uma geral, uma limpada. Vou até dar uma olhada aqui se não tem pedaço de ferro aqui, mas eu acho que não. Não tem nada, rapaz. Não tinha nada de ferro no óleo. Nada. Nada. Tinha nada de ferro no óleo. Você entendeu? Olha, ó. Olha, beleza. Nada. Agora é só limpar aí, ó. Nada de ferro no óleo. Agora eu vou pegar a máquina para tirar isso aqui. Rapaz, mas choveu e tá fazendo calor ainda, só. Uma chuva forte aqui, ainda tá fazendo calor. Vou guardar o celular aqui e vou
E já vou tirar essa porta aqui. Limpar aqui agora. O menino não veio não. Limpar aqui agora. Deixei o bicho bem. Rapaz, mas deu um trabalho pra colocar aqui, moço. Tava colocando ele no buraco errado. Aqui meu joelho aqui, ué. Agora, bem limpinho aqui. Deixa eu ver o tanto fica bom, ó. Ó, o guia ficou aqui, ó. E outro guia ficou aqui. Beleza, agora ó, fica uma brecha aqui, ó. Agora limpa bem limpinho. Lá já tinha limpado com tinta, lixado. Agora beleza. Agora que roda bom, ó, não cai, ó. É, travada com cola. Beleza, agora vamos meter ele cola aqui e arrochar aí enquanto um dali não hora que ele não chega agora. Botar uma colinha aí. Lá deu. Vamos dar mais uma volta para não deu como mais, só para nós. Vamos fazer um testinho. Vou deixar mais uma voltinha para nós fazer um testinho. Eu vou subir aqui. E agora eu vou subir para nós fazer o teste de novo. Acabei de montar agora o diferencial. Acabou o barulho. Acabou aquela barulheira. Acabou o barulho. Lindo agora. Agora acabou o barulho mesmo. Acabou o barulho mesmo. Acabou o barulho. Acabou. Rapaz, mas o som roncava feio, você viu? Agora já acabou. Resolveu o problema. Agora nós só agarrar aqui. Era só aquilo mesmo. E agora eu vou acabar de bater. Aqui, ó. Tem um lado que ele não entrou direito não. Aqui, ó.